Tudo bem com vocês? Eu sou a Bruna Vieira do Depois dos 15 e hoje eu vou gravar mais um vlog pra vocês. Eu notei que a galera gostou muito quando eu falei sobre cabelos e tratamentos capilares aqui no Depois dos 15, então eu decidi visitar mais um salão pra falar um pouquinho mais sobre esse assunto. Dessa vez eu vou ao Estúdio Tez, que é um salão super conhecido aqui em São Paulo e tem um monte de tratamento diferente. E, além de falar sobre os tratamentos, eu vou pedir algumas dicas pra que vocês consigam usar a na casa de vocês, porque eu sei que nem todo mundo mora em São Paulo e nem todo mundo tem grana pra pagar um tratamento desse no salão. Mas eu acho sempre interessante conhecer o que tem no mercado, as tecnologias e, claro, entender um pouco mais sobre o fio do seu cabelo, por que que seu cabelo tá assim, por que que seu cabelo tá assado. Bom, eu espero que vocês gostem de acompanhar mais esse dia comigo e vamos lá! Tchau! Seu cabelo, ele tem química, alguma coisa? Eu faço alisamento. É um alisamento que chama verniz. Eu já experimentei toda a química que você imaginar na sua vida. Chocolate, morango, napolitano, tudo que experimentaram. Tudo. Eu comecei a fazer química no meu cabelo com 13 anos. O cabelo é bem crespo. Bem crespo. E encontrei, eu acho que a gente tem que encontrar uma química que funcione, né? Que funciona. E essa deixa o cabelo mais natural, assim. Ele não fica aquele retão. Tá, e ele deixa um pouquinho anelado, tá? É, aqui tá no Babyliss que eu fiz ontem, mas mesmo natural quando lavo, seca a ponta, fica mais onduladinha. Então fica com a aparência retona. Assim. Retona, né? E aí como eu faço química, eu nunca fiz nada assim, já tentei, mas meu cabelo tá todo sem descolorante, nada... Sem nada. Você nada nunca utilizou nada de... É, isso. Ótimo. E o seu couro cabeludo? Você sente aquele oleoso, normal, o que é? Ah, eu acho que é misto, assim. Eu não sou aquele tipo de pessoa que tem que lavar o cabelo todo dia porque não sente. Não, eu lavo lá dia sim, dia não, mas assim, não porque tá impossível, é misto meu cabelo. É misto. A pontinha, como ele é comprido, fica um pouco seca, às vezes. Seca. Tá? É. E a raiz é mista, assim, não é mista. E você toma alguma coisa de vitamina, alguma coisa? Não. Né? Nova também, filhos também, você não tem. E o seu hábito alimentar? Dentro do que você come, você ingere, você come folhas verdes escuras? Sim, eu sou bem na treva. Você tem a pele maravilhosa, né? Então, e agora principalmente, porque assim, na realidade eu tenho que se alimentar muito bem se você não praticar um exercício. E eu tenho a questão hereditária também, né? Minha família toda tem colesterol alto. Nossa, e aí eu fiz exame e meu colesterol não tá alto, mas já tá, tipo, no limite. No limite. Aí agora eu refiz a minha dieta, só não tô comendo fritura, tô cuidando mais ainda do que eu já cuidava. Mas no geral eu me alimento muito bem, assim, Então, por que que eu pergunto isso pra você? Porque as folhas verdes escuras, é importante você falar isso para as suas leituras. É, ela tem a maior concentração de aminoácidos mais parecido do cabelo, tá? Que é a cisteína. A cisteína, ela tem dentro lá da química, lembra da química? É, ela tem um radical que é o sulfeto, que é o enxofre, né? Que a gente então, essa ligação de disulfeto que a gente fala é a que dá elasticidade no fio, para ele aguentar qualquer química, qualquer coisa. Então, isso, eu sempre falo, então, folhas verdes escuras e aquela castanha do Pará, sim, sabe? Sim, adoro. Você gosta? Ótimo. Então, no mínimo duas por dia. E o que que acontece com a castanha do Pará? Ela tem um lipídios muito parecido com o cabelo e ela também ajuda na hidratação. Folhas verdes escuras, brócolis, couve, agrião, né? Rúcula. E dá pra fazer, Aí você pode colocar uma receitinha, você vai experimentar aqui. Quando a gente faz uma nutricionista, por isso que eu falei, a nossa pegada é bem área saúde também. Que não adianta só, não é cabeleireiro. Não é. Então a gente vai a fundo da pessoa pra eu entender o que. Às vezes a pessoa fala, putz, Marcela, não como nada, sabe? Minha vida é desregrada. Ou ela tá passando por um estresse. É, estresse. Aqui é o nosso. Aqui é o nosso tete a tete. Que aí eu pego e através do que a gente conversa, eu vou desenvolver a forma na hora pra você. Entendeu? Então, as folhas verdes escuras é um dos motivos. Uma coisa que é importante, por exemplo, que você vai fazer a renovação celular, você pode até falar com a sua leitora, pegar o mel, pegar açúcar refinado, não pode ser cristal, porque cristal pode machucar o couro cabeludo. Uhum. E fazer uma renovação aqui, ó. Esfoliar aqui. Uma vez cada 15 dias, tá? Isso. Olha, aí. Receita caseira. Então tem um monte de coisas.
o dia que você quiser, estou à disposição. Ah, legal. Eu sou de cosmetologia também, então assim, de clareamento de manchas. Tem um monte de coisas que eu posso te ajudar, tá? Pode, então vamos esperar para ver os comentários desse vídeo, daí a gente já combina de fazer o próximo. Isso mesmo. Bom, então eu vou te explicar exatamente como é que funciona o nosso trabalho e também o que, que é importante para uma saúde do fio, né? E aqui a gente tem uma bolsinha dentro chamado folículo piloso, da onde sai o fio, certo? Tá. Aí, junto, anexo a ela, tem o que? A glândula sebácea. Essa glândula sebácea, ela produz o sebo do nosso, da nossa estrutura. E aí, o que que acontece? Ela desemboca no folículo. Que é ela? O sebo é importante? É, ele vai fazer a hidratação natural desse fio. Só que, por exemplo, restos de shampoo, restos de condicionador, poluição do dia a dia ou algum alergênico que você esteja usando um shampoo inadequado, o que que acontece? Forma como se fosse uma estrutura estranha no nosso couro cabeludo. E o nosso organismo é muito sábio. Por quê? Porque ele libera o sebo como proteção para o nosso couro cabeludo. Aí o que que acontece? Vai liberando. E pode ocluir, ou seja, entupir esse folículo, entendeu? Com restos de shampoo, restos de sujeira e tal. E não troca oxigenação com esse cabelo aqui. E aí o cabelo cai. E o cabelo pode cair. Então, a limpeza aqui do couro cabeludo é tudo onde começa. Por quê? Porque as células vivas estão aqui, entendeu? Aqui são células queratinizadas. Sim. Então, pra gente ter um cabelo saudável, a gente também tem que ter um couro extremamente saudável. Ah, é, tá? Legal. Então, isso aqui é como se fosse um detox que você tem que fazer do couro cabeludo. Aí depois que a gente tirar o tampãozinho, eu vou ver pela câmera, né? Se você tem ou não. Aí depois vem uma fórmula exclusiva para esse cantinho aqui. Ai, se que você legal. Tem queda, se você tem o excesso de oleosidade, se você tem tudo isso aí, a gente já faz toda essa alteração aqui. Que tá legal, bom? Que legal. Então, essa é um dos primeiros passos. Gente, olha. Meu cabelinho. Esse é o seu fio. Tá? Aqui a gente tá avaliando o seu couro cabeludo, tá? Você tem. Dá uma melhoradinha no. Gente, que nervoso! Nervoso não, tá ótimo. Olha, cada folículo seu, olha quanto cabelo que você tem, Bruna. Tô isso assim, é muito? Bastante. Deixa eu te falar. Gente, chocada. Olha só, cada folículo aqui tem 1, 2, 3 fiozinhos. Então, quer dizer, problema de carequinha você não vai ser. Então, mas você sabe que isso de nascer 3 cabelinhos é no corpo inteiro, assim. Eu tenho um problema até com depilação. É. Quando nasce o fiozinho, ele já nasce inflamadinho, tipo, vamos por axila. Agora não eu tô fazendo a laser. Porque é a mesma coisa, tem 3 por folículo, né? Folículos. Deixa eu te falar. Gente. Tá vendo aqui? Você lavou quando esse cabelo? Ontem. Ontem. E você, lembra que eu falei pra você, mesmo você falando, um dia sim, um dia não, você tá vendo como ele aqui tá um pouquinho mais obstruído do que o normal? Eu tô vendo. Isso aqui é o quê? É a secreçãozinha, né? Restos de shampoo, de condicionador, de poluição e o sebinho que vai lá da glândula sebácea vai saindo pro cabelo. Entendi. Tá bom? Então, o ideal pra um cabelo saudável é sempre a gente fazer essa limpezinha. Que legal. No zoom, pra gente poder ter esse cabelo sempre saudável. E então, aqui começa toda a saúde do cabelo. Mas no geral tá tudo bem. Tá maravilhoso o seu cabelo. Maravilhoso. Seu cabelo, olha, a maioria aqui estão no diâmetro sempre iguais. E aí você acha, entendeu? Que meu cabelo é grosso, fino, normal? O seu cabelo é grosso. Grosso, tá? Né? O seu cabelo tem uma boa resistência a algumas químicas que você queira fazer. Se você colocar aqui, onde colocar tá falhando. Aqui agora, ó. Aqui, vamos lá. Aqui eu tenho as entradinhas, né? Da família. Entradinhas dela. Dos Vieira. Mais aqui. Quer ver? Mais aqui. Isso. Olha como que aqui dá pra você ver que esses fiozinhos, dá uma melhoradinha no esses fiozinhos, você tá vendo que a gente chama velos, sabe? Alguns fios. Bem fininhos. É, que não sai disso, não é verdade, Bruna? Quando você
desde pequena você tem esses, né? Cabelinhos assim na testa. Tem pessoas que têm essa probabilidade de ter. Mas isso tá super tranquilo, tá? Agora a gente vai ver o nosso fio, o seu fio. Tá. Então, olha, esse fio seu é um fio virgem até, né? Porque, olha, a constituição aqui, tá vendo o branquinho aqui de dentro? O córtex a gente consegue ver. Tá? Uhum. Então ele tá super saudável a gente ter, tá? Porque você uhum. também usa alteração de temperatura. Isso. Que é a parte da. Olha, olha como que já na pontinha. Abre um pouquinho. Ah, uma melhoradinha. Olha, aqui dá pra gente ver uns pontilhadinhos, não tá? Você tá vendo como ele é um pouquinho? Ó, tá vendo aqui? Ele tá um pouquinho mais judiado, tá? Porque é a chapinha, é o calor do secador que a gente pega sempre essa. Dá uma paradinha aí. Isso. Aqui, ó. Aqui é uma quebra capilar, tá? Isso aqui vai quebrar. Ah, isso aí. Tá vendo? É quando você pega o fio que você vê que ele vai dividir. Isso, tá bom? Esse aparelho, ele vai tirar, como se fosse, ele vai tirar todas as pontinhas secas e duplas, tá? Então ele deixa o cabelo saudável sem mexer no comprimento. Mas ele dá uma picotadinha, como é que é? Qual é, ele dá uma... E você vai olhar os restinhos depois, dá... Ah, fica uns restinhos. Mostra aí. É, tem uma hora que tiver mais, aqui, né? Hora que tiver mais, a gente vai te mostrar aqui. Beleza, legal. Hora que tiver tudo, aí você já vai aparecer, tá? Tá bom. Todas as pontinhas secas que tiraram do seu cabelo. Ele passa por dentro da máquina e existem várias lâminas que giram continuamente. E elas são muito precisas, elas realmente só fazem a limpeza das pontas secas, duplas e danificadas, sem alterar o comprimento. Então, ele fez aqui na minha franja, eu falei, ficou mais lisinho, eu achei que você fosse quente, mas não é. Porque quente. Porque a palavra certa não é nem que ela faz um corte, e sim uma limpeza. Na verdade, ela não corta, ela limpa. Muito legal. Esse pozinho de cabelo aqui, esse pedacinho de cabelo é o que a máquina tirou. Então, não sei se vocês vão conseguir ver... Mas assim, é só o que tava quebrando mesmo, né? Exatamente. Já tava danificado. Então, ó, o cabelo já tá muito mais brilhoso. E assim, o legal é que não é uma coisa que demora muito tempo. Foi o quê? 5, 6 minutos, não sei, porque o cabelo é muito também, viu? E olha como tá brilhando. Eu amei. Agora nós estamos aplicando uma solução desencrustante. Ela vai agir no seu couro cabeludo, amolecendo as impurezas mais profundas do bulbo para que a gente consiga sugar e deixar o seu couro limpinho. O que a gente está aplicando nela é um ozônio para abrir os folículos agora, para depois a gente sugar toda a sujeira, os restos de shampoo, a poluição, tudo isso aí, tá bom? Isso é para desentupir, né? Exatamente. Para sugar toda a obstrução do couro e do bulbo capilar. A gente vai fazendo essa desobstrução agora para acalmar a glândula sebácea um pouquinho, para ela também não liberar tanto o sebo, desculpa. Aham. Uhum. Tá bom? Conta pra gente o que você colocou aí nessa fórmula secreta. Aqui tem aminoácidos, tem um pouquinho de minerais, aqui óleos essenciais também. Então tudo isso para melhorar o seu fio agora, que agora uhum. a gente está tratando o seu fio. E olha, tem um monte de produtos aqui e ela vai criando o que meu cabelo precisa, que o cabelo que a cliente precisa. Muito legal. Gente, acabou o tratamento. Olha só como meu cabelo tá brilhando. Olha só. Este cabelo. Na parada do dia, tô aqui no YouTube Space e como vocês podem ver, num cenário muito fofo, durante quase um mês, menos de um mês, rolou um cenário especial aqui, comemoração ao filme dos Minions, que eu ainda não assisti, preciso assistir logo. E eu acho que eu sou a pessoa que mais fala de Minions na internet. Mas olha que gracinha este cenário. Gente, olha aqui. Daí os YouTubers... vieram aqui gravar vídeo de culinária, então se você assina muitos canais, você provavelmente vai ver esse cenário em vários canais diferentes, ó. Tem uma parte meio pra fazer videozinhos de culinária, arrasaram muito. Daí o Antônio me chamou pra vir aqui fazer umas fotos, porque ele tá fazendo um vídeo pro canal dele, eu vou deixar na descrição o link pra vocês se inscreverem. E aí a gente fez umas fotos, e ele tá fazendo um making of das fotos. Então, tipo, tem um monte de conteúdo legal pra ir, agora eu vou gravar um vlog com... Tati, vem cá. Olá! Não diga alô, diga como vai, Galisteu! Gente, e eu já tentei gravar esse vídeo com ela umas 50 vezes e sempre dá alguma coisa errada, mas hoje vai.
Então é isso. Eu vou mostrar um pouquinho mais do cenário pra vocês. E mais tarde tem outro evento. E aí eu vou levar vocês junto comigo também. Eu tô com... A cara de sono vai começando, né? Aparecer nos vídeos. Fazendo uma foto com o Tony. É uma foto jogando um monte de coisa pra cima. No caso, Polaroids. Ele fez, tipo, várias fotinhas do... de ensaios que nós já fotografamos. Muito fofo. E eu ganhei uma caixinha também. Sabe que gente, fala se isso não é amor. Certeza que é amor. Olha só que lindo. Amei. Vai ficar no meu quarto. A gente... Olha a cara de louca! E aí eu tava contando, não sei se vocês lembram dessa foto, que é uma foto que eu tirei com soprando glitter, assim. E as pessoas acham que é textura de Photoshop e tal, e não é. Eu fui na papelaria, comprei um monte de potinho de glitter, de purpurina, e... Fiquei soprando. Só que aí sujou a casa inteira. E aí a minha mãe me xingou muito por meses, assim. E aí eu faço aquela piada, né, que mãe... Casa de diversão, não tem poeira, tem glitter, entendeu? Mas acho que até hoje, se você olhar no azulejo lá de casa, tem um pouquinho de glitter. Então, se você for tentar isso na sua casa, já vou avisando que vai fazer uma sujeirinha. Mas a foto é muito legal, é a capa do meu Flickr até hoje. Eu acho que é a minha foto preferida da vida inteira. Da marca, olha só. Vários produtos. E esse espelho bonitinho. Oi! Ó, eu tô de delineado já, mas ele vai passar com tá? Verde. Eu nunca passei delineador verde. Deveria ser Bruna Atrasada Vieira, porque toda vez que eu lembro de gravar, tem alguém me esperando e eu tenho que falar super rapidinho. Mas ó, eu tô indo encontrar o Rafinha Bastos, porque ele me convidou pra participar do canal dele, chama 8 Minutos. Então vai ser um canal de entrevistas, então ele vai me entrevistar. Eu tô meio com medo, porque eu não sei o que ele vai perguntar, mas eu tô indo pra lá. Daí depois eu coloco o link pra vocês na descrição, pra vocês assistirem a entrevista também. Ó, eu tô com minha blusa do Batman pra dar sorte. Tô com uma calça, aquela calça da American Apparel. E aquela bota da Crave Canela que quase anda sozinha por aí. E eu já chamei o elevador, então a gente tem que ir. Acabei de chegar da entrevista, foi bem tranquilo. Mas teve uma parte da entrevista que a gente tava falando sobre Tinder, sobre rede social. Porque eu falei que todo cara que eu me relacionei mais sério até hoje, eu conheci pela internet.
E aí eu tava falando que eu acho que a maneira com que as pessoas se relacionam mudou um pouco, né? E aí eu falei que, assim, eu não gosto muito desses aplicativos tipo Tinder, porque é meio superficial. O que é um lugar pra você conhecer a pessoa? Mas antes de conhecer a pessoa, eu gosto de saber se ela tem a ver comigo, tipo, se eu acho interessante. E aí eu falei que eu gostava muito de meninos inteligentes e meninos engraçados. Aí ele falou, ah, então seu namorado deve ser muito feio. E aí eu fiquei muito sem graça, porque, tipo, eu não esperava que ele falasse isso, sabe? Mas eu falei, não é nada, ele é um gato. Aí ficou, tipo, eu e ele na entrevista discutindo isso. Bom, mas eu acho que ficou legal. Quando sair o link, eu divulgo pra vocês, tá bom? Eu tô aqui no meu quarto e chegaram umas caixas. Eu trouxe da portaria. É legal que eu não vou buscar caixa sozinha, porque eu volto parecendo que é Natal, assim, com um monte de coisa. Daí eu vou mostrando algumas coisas legais pra vocês. Eu vou virar a câmera. Essa caixinha aqui é da WeWood, que é uma marca de relógios, ó. E eles mandaram esses dois modelos lindos. Esse daqui eu já tinha olhado no site e eu vou dar pro meu pai. Eu escolhi pra ele, na surpresa. E esse daqui é o meu. Eu amo, amo, amo relógio assim clarinho. Eu também gosto de preto, mas eu adoro clarinho assim pra misturar com pulseirinhas coloridas, tá vendo? Olha, é uma graça esse relógio. O legal é que a marca tem uma pegada toda, tipo, natural, que eles replantam tudo. Então, assim, é uma marca que eu gostei muito de conhecer e eu vou experimentar e vou começar a usar nos looks do dia. Vocês vão ver aí mais pra frente. A segunda caixa que eu vou mostrar pra vocês é de uma marca que chama Incas. Olha só que gracinha. Eles mandaram esse tênis todo estampado. E eu amei porque ele é super colorido. E é legal tênis diferentes, assim, porque você tá com um look super básico, super confortável. Mas ao mesmo tempo ele é diferente, porque ele é todo colorido. Deixa eu mostrar os dois. Ó, olha que lindo. Gente, é muito fofo. Eu preciso arrumar o cadastro direitinho. Ó, mas dá pra vocês verem como ele é todo colorido e todo diferentão, assim. Eu também quero montar um aqui do dia fofo com ele. Eu gosto muito porque eu tenho bastante legging preta, tipo, pra usar no inverno. Então eu gosto de colocar as cores nos acessórios ou nos calçados. Olha, gente, eu recebi um monte de convite de casamento aqui de uma tal de Aline e Ricardo. Mas eu não conheço nenhum Aline e Ricardo que vão casar. E eu acho que o porteiro errou o apartamento. Então já fica aí o desejo de muitas felicidades pra Aline e pro Ricardo, porém não poderei comparecer ao casamento por motivos de não conheço vocês. Que louco. Deixa eu mostrar pra vocês que graça esse sapato. Eu não sei se eu chamo de chinelo, se eu chamo de sandália. É de uma marca que chama Lily's Closet, ó. E ele tem esse ursinho aqui, vendo que tem um glitter, é super brilhoso. Eu confesso que eu tenho dificuldade de pensar num look com esses sapatos que mostram um dedo aqui, sabe? Tipo, abertinhos. Mas esse é tão fofinho! Tão fofinho! Olha que graça! Eu vou tentar fazer uns snaps com looks deles pra vocês verem se tá aprovado ou não, tá? Mas é muito fofo. Bom, gente, acho que eu não vou mostrar mais nada pra vocês, porque senão depois, quando for pra gravar o vídeo de recebidos, eu já vou ter mostrado tudo. Então, esse foi só um spoiler. E assim que eu chegar em Atibaia, eu gravo vídeo de recebidos pra vocês. Fechado? Agora eu vou arrumar essa bagunça, colocar tudo na mala e vou escrever. Seguinte, eu acabei de receber o texto do livro O Ano Inesquecível. Eu já tinha escrito, aí eu mandei pra minha revisora, aí ela fez os comentários dela, e aí agora eu tô aceitando ou não algumas sugestões que ela deu pro livro. Então eu vou passar as próximas horinhas trabalhando no livro. E eu tenho que fazer alguns posts pro blog também. Depois eu vou editar um vlog. Então provavelmente vai ter bastante vídeo nos próximos dias aqui no canal. Eu espero que vocês estejam gostando desse vlog. Hoje é sexta-feira. Então eu vou passar tipo a sexta-feira toda trabalhando, porque amanhã tem mais gravação. Aí segunda tem mais gravação. E aí depois eu vou pra Atibaia e eu vou pra casa, tá bom? Então vou trabalhar e vou arrumar essa bagunça.